E aí, galera, hoje nós estamos aqui para falar qual será a novela substituta de Jesus que acaba em janeiro. Mas antes de contar tudo isso, eu peço que você desça aqui embaixo, deixe seu like, se inscreva e ative o sininho. Vamos lá então. A primeira possibilidade, que eu acho assim muito difícil, só se a Record voltar atrás na própria palavra dela, é que Gênesis entre no lugar de Jesus. E por que difícil? Isso porque o jornalista Flávio Rico da R7 já disse que Gênesis entra no lugar de Amor Sem Igual às 8h45 e não no lugar de Jesus. Possibilidade de número 2, e essa eu acho bem forte, é que reprisem os 10 mandamentos. Com certeza, iria super bem na audiência. É uma novela leve, com ótimos personagens, com bons vilões, né? Tem aquelas pessoas que o público ama, pessoas que o público odeia. É uma novela que a história vai crescendo e tem uma explosão, né? Que é o clímax, a época das pragas e do Mar Vermelho. No entanto, eu fico com dois pés atrás porque acontece o seguinte. Os 10 Mandamentos já foi reprisada recentemente, foi bem em audiência e tudo mais, porém reprisar de novo, pela segunda vez. Isso faria o público ficar meio saturado das novelas bíblicas, ainda mais que a gente vai ter Gênesis às 8h45 e depois ter os 10 mandamentos às 9h45. Eu acho que essa saturação do gênero bíblico é uma coisa que a Record tem que evitar ao máximo, porque são novelas que vendem muito bem lá fora, e então eles precisam fazer que aqui dentro também elas continuem sendo um sucesso. E eu acho que se ficar reprisando demais, isso acaba barrando um pouco, porque deixa de ser uma coisa surpreendente, de fazer que o público espere para ver aquilo. Então, assim, eu acho que eles têm que evitar isso, por mais que seja algo bem tentador. Chegando agora então à nossa terceira e última probabilidade, e essa é que eu gosto mais, que seria eles reprisarem uma novela contemporânea. Isso porque, de acordo aí com especulações de sites que falam sobre televisão, a ideia da Record é inverter o horário das novelas bíblicas com o das contemporâneas, ou seja, voltar com as novelas bíblicas para as 8h45. Sendo assim, as contemporâneas iriam pro horário aí das 9h45, 10 horas. Porém, qual que é o problema de tudo isso? Se eles reprisarem uma bíblica depois de Jesus, e depois na metade do ano que vem vir com Topíssima 2 estreando, né, um novo horário de novelas contemporâneas, é meio perigoso, porque você vai botar um produto novo para brigar contra a novela das nove. Então seria interessante que eles testassem antes, com outra reprise contemporânea, ali antes de Topíssima 2, se daria certo ou não uma novela contemporânea brigando com a novela da Globo e com a reprise infantil do SBT. E aí, entre as novelas contemporâneas da Record, as minhas favoritas que eu acho assim que conseguiriam de certa forma chamar uma atenção seriam aí Vidas em Jogo, Chamas da Vida ou até mesmo passarem Topíssima 1 e depois emenda com Topíssima 2. Então é isso aí, esse foi um vídeo com algumas informações e opiniões e tudo mais, e eu quero saber a sua opinião. Qual novela você acha que deve substituir Jesus, tendo em vista aí todo esse cenário que a Record vai ter nas novelas do ano que vem? Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho. Muito obrigado, um beijo e até a próxima!